Na noite de quinta-feira, aqui no município de Ji-Paraná, dois elementos utilizando essa motocicleta Titan acabou roubando uma motocicleta no centro da cidade de Ji-Paraná, na rua 2 de Abril, com a rua Aloísio Ferreira. A polícia militar, então, diante dessas informações, foi chamada para ir até o local, porque a jovem estava até desesperada aí, porque nunca passou por uma situação dessa. Os elementos estavam utilizando de um facão para cometer, então, esse roubo no centro da cidade de Ji-Paraná. Através de um sistema de monitoramento na região, a polícia conseguiu identificar a placa deste veículo. Então, chegou aí até a região aqui do bairro JK, na rua Cedro, onde dava o número da placa dessa motocicleta. Então, o trabalho foi realizado e conseguiu recuperar essa Fan 150 cilindradas. A equipe aí com o sargento Leite e também o cabo PM Freitas, né, esteve trabalhando e conseguiu localizar essa motocicleta, e ele dá mais detalhes como é que foi o trabalho da polícia militar para chegar até esse veículo, que foi recuperado, e também a motocicleta utilizada neste roubo. É, graças a Deus, aí, após o roubo, a vítima permaneceu no local e vizinhos lá, onde foram, em frente onde foi o roubo, forneceram as imagens de câmeras muito bem. E com essas imagens e com a placa já do veículo, nós começamos a fazer diligências, e com algumas informações e denúncia feita aí da população, nós conseguimos localizar o veículo da vítima e o veículo do infrator, lá na T28, lá no bairro Residencial Carneiro, já embreado dentro do mato lá. A audácia dos meninos também é bem grande, né? Com facão que atacaram a jovem. É, chegou os dois indivíduos aí de sexo masculino, retiraram o facão da cintura e eles ficaram o tempo todo com o facão na costela da vítima aí, até ela sair de cima do seu veículo e subtraí-lo. Mas em toda a ação lá, os dois muito agressivos. Vamos ver se a gente consegue até o final da noite aí, com êxito, de capturar os dois ainda. Já conseguiu pelo menos identificar quem são essas pessoas, já que a motocicleta, né, foi puxada a placa, foi onde vocês chegaram até eles? Nós estamos aí finalizando as investigações nossas aí, vamos passar para o pessoal da civil, mas a gente já tem uma noção mais ou menos de quem seja os autores aí. Vamos ver se a gente consegue localizar. Até o término do turno aí, até as 6 horas da manhã, vamos ver se a gente consegue prender. Graças ao empenho, então, da Polícia Militar, na noite de quinta-feira, mais um veículo aí roubado na cidade foi recuperado. Com as imagens de Jean Dias, Marquinhos Neri para o jornalismo da Rede TV.